Além dos três campeões, foram conquistadas mais duas medalhas. Gabriel Pauletti foi o vice-campeão na categoria médio, Pedro Alves foi o terceiro na meio-médio. Vitor Ernest tem 16 anos e está classificado na categoria ligeiro para o brasileiro sub-17 e agora para o sub-20. No feminino, Ana Heimans, da Nutrição, superou-se. Depois de vencer a competição, ainda fez uma melhor de três lutas com a pré-classificada Fernanda de Souza, de Chapecó. Venceu e está classificada para mais um brasileiro. Ela disputa o Nacional Sub-23, em Curitiba, no dia 17 de julho, e o Sub-20, no Rio de Janeiro, nos dias 7 e 8 de agosto. Classificada para mais um brasileiro. Esse era o mais importante, que é o Sub-20. O outro é o Sub-23, que vai ser em Curitiba, e esse para o Rio de Janeiro. Natália Parisotto, também na nutrição, tem um grande currículo com conquistas nacionais e internacionais. Ela busca sua melhor forma para encarar os dois campeonatos brasileiros que vai disputar, em Curitiba o Sub-23 e no Rio de Janeiro o Sub-20. Tenho bastante expectativa, não vai ser o primeiro que eu vou, então... Tenho um pouquinho de experiência, dá para buscar a medalha de ouro e fazer um treino forte agora para chegar lá e conseguir pelo menos uma medalha. Os atletas da Unisul viajaram com a equipe da Prefeitura de Biguaçu, parceira em diversos momentos. Os jovens da cidade vizinha ao Campus Grande Florianópolis conquistaram uma medalha de prata e outra de bronze. Outro atleta da Unisul teve destaque na competição. Bruno Venâncio, sempre aluno formado em Educação Física e Esporte, é o técnico do Instituto Estadual de Educação. Seus atletas conquistaram o título geral em ambos os naipes. Contribuiu, fiz Educação Física, bacharelado na Unisul, e pude empregar meus conhecimentos, tanto táticos, técnicos e fisiológicos na minha equipe.